Nosso canal aborda assuntos destinados à educação e redução de danos. Não fazemos apologia ao uso de drogas. Salve, galera! Tudo bem com vocês? Eu sou a Sofia e hoje eu estou aqui com a Mamãe Noel da Papelito para ler as cartinhas que vocês enviaram pra gente lá no nosso Instagram. A gente queria saber o que você quer pro ano de 2021. E a melhor resposta vai levar um super kitzão da Papelito. Então não perde esse vídeo, assiste até o final para você saber o ganhador. Então, gente, eu vou começar lendo aqui as cartinhas de vocês. Eu queria já me adiantar e pedir desculpa, gente, se eu falar algum arroba errado aqui, mas vai estar tudo aqui no vídeo. A gente vai colocar na edição, então, sem problemas. NDK Oficial. Seguir os hermanos e legalizar a planta. Olha, gente, eu acho que esse é o desejo de todos nós para 2021, né? Dara Lima Underline. Igualdade entre os humanos e espécies para um desenvolvimento sustentável. Olha, realmente, igualdade é algo que eu acho que a gente necessita demais, assim. E respeito, né, entre realmente todas as espécies. É, eu acho que é uma coisa que falta muito no ser humano, né? A gente, infelizmente, se acha melhor do que todas as outras espécies. Então, isso é algo que a gente necessita muito. Kevin Underline Kondo. Sem chá prensado. Olha, Kevin, realmente, eu acho que isso é um pedido de 90% dos brasileiros, viu? I.M. Underline Diegos. Diegos, gente, me perdoa. Eu acho que é assim que fala. Vai estar aqui. Quero que geral tenha uma melhora de vida e que os políticos melhorem. Inclusive, deixando aqui uma nota, uns meses atrás a gente teve as eleições, né? Agora aqui no final desse ano. E eu espero que todo mundo tenha votado com consciência, galera, pra gente realmente ter aí um futuro melhor, né? Nossos representantes aí realmente representarem a gente. Greens Underline Candy 420. Quero que as pessoas sejam melhores. Juntos somos mais, muito mais. É o que muita gente deseja e eu fico muito feliz com isso. E com certeza juntos somos muito mais fortes. Precisamos muito de união. Leandro WFT. Quero um mundo menos hipócrita, com mais respeito e compreensão. Espero que realmente em 2021 seja algo que melhore em todos nós. Aladim BR. Fumar um charuto de chá enrolado em um papelito. Boa! Me Underline Colas. Um mundo com mais amor próprio para cultivar nas pessoas que vivem nele e não sabem. Realmente, gente, amor próprio é algo que a gente precisa demais, né? Se a gente não se amar, quem vai amar a gente? João Vitor Underline. Prosperidade, paz e felicidade para todos. E principalmente começar o ano com um kit papelito. Melhor coisa, né, João? Fala aí. Daniel Underline Chefe RJ. Acho que é assim que fala, galera. Flores para regar nossas ideias e sedas para abraçá-las. Good vibes. Ah, melhor coisa, né? Biqueira falida. Eu adorei esse arroba. Quero um mundo com mais descobertas positivas e muito menos depressão e destruição. Ai, eu também quero. Eu também quero, biqueira falida. DKING Designer. Sem Covid, sem Bolsonaro e Brasil legalizado. Polêmico essa aqui, viu? Raiz 4 Underline 20. O que eu quero muito pra 2021 é que acabe a fome no mundo e o Covid seja extinto do planeta. Ai, eu também quero muito, Rai, quero demais. Caio Underline Zion. Legalização, por favor, tá rolando um chá aí que só de ar na causa. Ai, Caio. Olha, amigo, forças. Pro Underline Lucas. Um mundo menos preconceituoso, respeito e igualdade de gênero. Realmente, é o que a gente precisa demais, galera, demais. Kissy Underline Rebeca. Que todos aprendam a respeitar, porque isso resolveria 90% dos problemas mundiais. E que o Covid-19 acabe, seria 10%. Realmente, Rebeca, você está certíssima. Respeito é que todos nós precisamos. Tabacaria Underline Marley. Quero um mundo cheio de saúde, quero paz, quero respeito, quero ver felicidade no rosto de todos. Eu também, Tabacaria Underline Marley. Também quero muito isso. Ju Underline Sidor. Mais amor, menos cifrão, né? No caso, dinheiro. Realmente, a gente precisa valorizar muito mais o amor do que o dinheiro, né? Que muita gente não faz. O Beto Dias. Mais empresas como a Papelito fazendo produtos biodegradáveis. Eu também acho, Beto. Eu acho que as empresas deveriam implementar isso em todas. É isso, galera. A gente precisa de muito mais produtos biodegradáveis. Caetano OX. Paz, esperança e legalização. Henrique Correia. Paz, amor e vacina. Ai, todos nós queremos. Cadê a vacina, meu Deus? Lacerda Q. Paz e amor. Dex Matheus. Menos ódio e mais amor. É isso aí, galera. Tô gostando de ver. Tô gostando de ver. Todo mundo colocando amor, paz. É isso aí. Carol Caína. Vacina do Covid-19. Cadê, Carol? Cadê? Marola.tabacaria.
saúde, educação e lazer para todos. Educação é algo que a gente precisa muito no Brasil, né? Menezes Andy Underline. Quero paz, quero amor, felicidade e me encontrar profissionalmente. Olha, Menezes, eu espero que você se encontre também profissionalmente e tudo isso aí para 2021. Lari Corino. Show corona e ganja legalizada. Isso aí, Lari. Cris Luan Underline CL. Mais amor. Por favor, né, galera? Já dizia aquele ditado. Johnny Vitor 11. Consciência individual para formar uma coletiva e começarmos a andar de fato para frente. Olha, isso eu realmente acho que você tá super certo. A gente precisa muito de consciência individual para ajudar no coletivo, né? Tezin CV. Mundo com a mente mais aberta, sem preconceito ou racismo e muito papelito. Olha, esse é literalmente o meu desejo, gente, para 2021. DJ Vinícius Dias. Quero que todos vejam o mundo como vocês veem. Ah, Vinícius! Coraçãozinho, que ele mandou coração também. É isso, galera. Vamos abrir a mente de geral aí. Frozen Grower. Pode parecer piegas, mas eu só quero que todos se respeitem, não só em 2021, mas já é um começo. Realmente, né? Não é só pra 2021 isso daqui, é pra vida. Mas, se começar já em 2021, já é um ótimo começo, né não, Frozen? Ícaro SKWT. Eu quero menos injustiça, menos julgamento, mais diálogo, empatia e compaixão. Boa, Ícaro. Quero isso daí pra vida. Rude Boy Smoke Shop. Que não nos esquecemos das lições que 2021 nos deu. Dar mais valor à presença da família, amigos e o cuidado com a vida e saúde. Que 2021 o mundo tenha mais empatia, amor e respeito. Caramba, Rude Boy! Essa foi realmente bem profundo e eu concordo totalmente com você. Eu acho que essa foi uma das maiores lições que 2021 trouxe pra gente, né? Karen Miyasato. Eu quero de presente para o mundo em 2021 mais amor, que o mundo seja um lugar melhor para todos, com amor, respeito e saúde, para que nossos deuses nos iluminem para mais um ano, que ele seja cativante, revolucionário e incrível para todos. Ah, gente, Karen, você é muito fofa. Eu adorei demais. Você tá no caminho certo. Eu espero mesmo que 2021 traga isso pra gente. Tchan, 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 tchan. E agora, galera, por último, a resposta ganhadora, né, dessa promoção, que nós aqui da Papelito acreditamos que seja a resposta que mais vai de acordo com os nossos ideais e que nós achamos muito tocante. Vamos lá. E a resposta enviada é do Moisés Sancelone Underline. Ele disse: para 2021, quero um mundo mais humano, onde as pessoas possam ser quem realmente são e sejam aceitas e se aceitem assim. Um mundo mais sincero e transparente, onde reine o amor ao próximo, onde o desejo de fazer o bem fale mais alto. Um mundo onde haja respeito ao próximo e suas diferenças, onde o dinheiro e o poder não impere sobre o que é certo, não cale a justiça. Um mundo de positividade, paz e amor. Que a fome, a pobreza, a miséria, a tristeza, a ansiedade, a depressão e a desigualdade social possam ser vencidas por uma força maior, o amor. Ah, e é claro, um mundo mais verde. É, gente, a cartinha do Moisés, ela tocou a gente e ela representa muito os ideais da Papelito e que a gente deseja de coração para todos vocês. Não só no ano de 2021, né? Mas, assim, ao longo das nossas vidas. A gente sabe que 2020 foi um ano muito difícil e que, como muitos disseram, seja um ano de aprendizado. E que a gente não se esqueça e carregue mesmo essas lições que esse ano difícil ensinou pra gente. Então fica ligado, Moisés, que a gente vai entrar em contato com você lá pelo Instagram para poder te enviar o seu kitzão de Natal. Aproveita ele aí e manda foto pra gente. Queríamos agradecer todo mundo que enviou, gente, a sua cartinha de Natal pra gente. A gente fica muito feliz com a participação de vocês. E nós da Papelito esperamos de coração que todos os desejos de vocês se realizem aí no ano de 2021, que a gente possa seguir junto. E você que não enviou a sua resposta pra gente lá no nosso Instagram, deixa aqui nos comentários o que você quer pro ano de 2021. E também não se esquece de compartilhar esse vídeo com seus amigos, curtir se ainda não for inscrito no canal, se inscrever, ativar o sininho para você não perder nenhuma notificação. E a Papelito deseja um Feliz Natal para todos vocês, de coração. Nos vemos aqui toda quarta-feira às 4h20. Não perde! Thank you.